Essas são as sementes de mamão. Não precisa esperar secar nem nada, não. Comeu mamão, tirou a semente. Isso aqui não é o mamão papaia, tá? Vai riscar aqui. Depois que germinar, tiver uma mudinha assim, mais ou menos assim, eu pego, transplanto, pego ela, coloco numa garrafa PET. Depois vou plantar um ali e o outro ali.